O julgamento de Jesus foi um dos momentos mais intensos e dramáticos da história da humanidade. Naquele dia fatídico, um homem inocente foi acusado, julgado e condenado, por crimes que nunca cometeu. E o mais impressionante de tudo é que ele aceitou essa condenação com amor e sacrifício, tudo em nome do amor por nós, seus filhos. Jesus foi preso em um jardim, em uma noite escura e silenciosa, por soldados romanos que estavam ali para levá-lo até os líderes religiosos da época. Foi acusado por crimes que nunca cometeu, por testemunhas que mentiram, e por um sistema de justiça que estava corrompido e cego pela inveja e pelo poder. Mas mesmo assim, Jesus nunca perdeu a sua fé, nem o seu amor pelo ser humano. Ele aceitou a sua condenação com coragem e serenidade, sabendo que a sua morte seria um sacrifício que mudaria para sempre a vida de milhões de pessoas. Ele não lutou contra a sua crucificação, não se debateu, nem pediu por ajuda. Pelo contrário, ele aceitou tudo com amor e humildade, perdoando até mesmo aqueles que o condenaram. E assim, o julgamento de Jesus se tornou um símbolo de amor e sacrifício, uma história que nos ensina a nunca desistir da nossa fé, mesmo diante das adversidades da vida. É um exemplo de como podemos amar incondicionalmente, mesmo quando somos injustiçados e perseguidos. E é um lembrete de que o amor é a força mais poderosa do universo, capaz de transformar o ódio em amor, a dor em paz, e a morte em vida. Por isso, hoje nós celebramos a vida e a morte de Jesus, lembrando que o seu amor e sacrifício nunca serão esquecidos. Ele é uma luz que brilha no nosso coração, uma inspiração que nos ajuda a enfrentar os desafios da vida com amor, coragem e fé. E por mais que o tempo passe, o julgamento de Jesus sempre será uma história emocionante e impactante, que nos ensina a nunca desistir da nossa fé e do nosso amor. O julgamento de Jesus foi um dos momentos mais intensos e dramáticos da história da humanidade. Naquele dia fatídico, um homem inocente foi acusado, julgado e condenado, por crimes que nunca cometeu. E o mais impressionante de tudo é que ele aceitou essa condenação com amor e sacrifício,
tudo em nome do amor por nós, seus filhos. Jesus foi preso em um jardim, em uma noite escura e silenciosa, por soldados romanos que estavam ali para levá-lo até os líderes religiosos da época. Foi acusado por crimes que nunca cometeu, por testemunhas que mentiram, e por um sistema de justiça que estava corrompido e cego pela inveja e pelo poder. Mas mesmo assim, Jesus nunca perdeu a sua fé, nem o seu amor pelo ser humano. Ele aceitou a sua condenação com coragem e serenidade, sabendo que a sua morte seria um sacrifício que mudaria para sempre a vida de milhões de pessoas. Ele não lutou contra a sua crucificação, não se debateu, nem pediu por ajuda. Pelo contrário, ele aceitou tudo com amor e humildade, perdoando até mesmo aqueles que o condenaram. E assim, o julgamento de Jesus se tornou um símbolo de amor e sacrifício, uma história que nos ensina a nunca desistir da nossa fé, mesmo diante das adversidades da vida. É um exemplo de como podemos amar incondicionalmente, mesmo quando somos injustiçados e perseguidos. E é um lembrete de que o amor é a força mais poderosa do universo, capaz de transformar o ódio em amor, a dor em paz, e a morte em vida. Por isso, hoje nós celebramos a vida e a morte de Jesus, lembrando que o seu amor e sacrifício nunca serão esquecidos. Ele é uma luz que brilha no nosso coração, uma inspiração que nos ajuda a enfrentar os desafios da vida com amor, coragem e fé. E por mais que o tempo passe, o julgamento de Jesus sempre será uma história emocionante e impactante, que nos ensina a nunca desistir da nossa fé, e do nosso amor.
O julgamento de Jesus foi um dos momentos mais intensos e dramáticos da história da humanidade. Naquele dia fatídico, um homem inocente foi acusado, julgado e condenado, por crimes que nunca cometeu. E o mais impressionante de tudo é que ele aceitou essa condenação com amor e sacrifício, tudo em nome do amor por nós, seus filhos. Jesus foi preso em um jardim, em uma noite escura e silenciosa, por soldados romanos que estavam ali para levá-lo até os líderes religiosos da época. Foi acusado por crimes que nunca cometeu, por testemunhas que mentiram, e por um sistema de justiça que estava corrompido e cego pela inveja e pelo poder. Mas mesmo assim, Jesus nunca perdeu a sua fé, nem o seu amor pelo ser humano. Ele aceitou a sua condenação com coragem e serenidade, sabendo que a sua morte seria um sacrifício que mudaria para sempre a vida de milhões de pessoas. Ele não lutou contra a sua crucificação, não se debateu, nem pediu por ajuda. Pelo contrário, ele aceitou tudo com amor e humildade, perdoando até mesmo aqueles que o condenaram. E assim, o julgamento de Jesus se tornou um símbolo de amor e sacrifício, uma história que nos ensina a nunca desistir da nossa fé, mesmo diante das adversidades da vida. É um exemplo de como podemos amar incondicionalmente, mesmo quando somos injustiçados e perseguidos. E é um lembrete de que o amor é a força mais poderosa do universo, capaz de transformar o ódio em amor, a dor em paz, e a morte em vida. Por isso, hoje nós celebramos a vida e a morte de Jesus, lembrando que o seu amor e sacrifício nunca serão esquecidos. Ele é uma luz que brilha no nosso coração, uma inspiração que nos ajuda a enfrentar os desafios da vida com amor, coragem e fé. E por mais que o tempo passe, o julgamento de Jesus sempre será uma história emocionante e impactante, que nos ensina a nunca desistir da nossa fé, e do nosso amor.